O pessoal está tirando os carros das ruas, Douglas? Que carros são esses? São aqueles carros abandonados que já estão ali há muito tempo no mesmo local, trazendo grandes transtornos para a população, como esse aí que nós estamos vendo, que foi guinchado, né, depois de uma denúncia levada até a prefeitura. Ah, inclusive, esses carros abandonados, o Cláudio e Mari, já foram temas aqui de várias reportagens, de várias denúncias de pessoas preocupadas com essa situação, porque os veículos ficam ali por anos. No setor leste universitário, por exemplo, tinha um caminhão que ficava estacionado em uma rua lá, eu recordo muito bem, até o nosso grande professor Carlos Magno fez uma reportagem muito bacana sobre essa situação, que esse caminhão estava lá há mais de 20 anos e o dono dizia que não iria tirar de lá porque a via era pública e ele paga por isso, só que agora a coisa mudou, viu? Aparecida e Goiânia estão fazendo uma fiscalização nas ruas, notificando os proprietários e logo em seguida está sendo feita a retirada desses veículos. Em Aparecida, logo nos primeiros dias da fiscalização, 14 veículos foram retirados das ruas. Isso provoca uma poluição visual, uma poluição também ambiental, além de vários transtornos para as pessoas que moram nessas localidades onde esses veículos são encontrados. Ao meu lado está o Gustavo Toledo, que é da Guarda Civil Metropolitana aqui da capital, porque aqui em Goiânia também vocês estão agindo com muita rigidez em relação a essa situação que já provocou muito incômodo aos moradores. Bom dia. Bom dia, ao pessoal de casa. Estamos agora sim operando, tentando retirar das ruas esses veículos que causam, além de insegurança, tem a questão da dengue, prolifera lá, água parada, um monte de questões que incomoda a sociedade de certo modo. Então agora nós estamos fazendo a retirada desses veículos. Agora, Gustavo, como que a pessoa deve proceder para fazer essa denúncia? Já liga direto na guarda? Ela pode ligar tanto no 153 da Guarda Civil Metropolitana de Goiânia, quanto para a CEPLAN. E trabalhamos também em parceria com a CEPLAN e fazemos recolhimento do veículo. A gente está vendo ali imagens de dois veículos que estão abandonados e são veículos que não têm nenhuma capacidade de rodar mais. Mas o proprietário vai ser notificado antes da retirada do veículo ou não? Já vai direto para o pátio? Olha a situação desse veículo. Não, não existe notificação. A gente olha o estado geral do veículo. Quando ele é caracterizado já um veículo que não tem suporte para movimentar, traz ali o pneu estragado, vidro quebrado, todas essas questões, ele é feito a retirada. Porém, a avaliação ela é demorada, então, se o dono já sabe que o seu veículo não está em condição de ficar na rua e que a rua não é local para ele, ele vai ser sim feito a retirada. Agora, Douglas, é o seguinte, o caba tá, eu tô lá em casa agora, meu carrango não anda mais, tá ruim, eu não quero mais o carro, não posso deixar na rua, a prefeitura tem o catatreco aí, não vai pegar o carro, mas eu posso ligar para alguém, para algum ferver, alô, mestre, pega o meu carro aqui, leva que eu não quero mais, tem esse serviço aqui em Goiânia, pode ser feito isso, ou em Aparecida, você sabe? É, de forma privada, você pode estar vendendo, né? Isso é uma venda comercial para um ferro velho, eles gostam de utilizar o veículo como sucata para reuso de peça ou esperar que nós tomemos a providência. Nesse caso, ela vem com a multa, vem com o valor do guincho para o proprietário e vem também com a diária do pátio. É, colocar agora, fogo em Ferrari tá fácil não, viu? Douglas, mas a Sara tá me lembrando aqui o negócio. Aí, dependendo de como você vai se desfazer desse carro, tem o documento. Vai que a pessoa pega esse carro, faz, sei lá, esse carro rodar e tá lá o documento no seu nome. Rapaz, é complicado isso, hein? É, melhor dar baixa direto ao Detran de documento e depois fazer a venda. Senão ele vai continuar gerando IPVA, licenciamento e outras coisas mais, né? É, porque geralmente carros, quando não podem mais rodar, Cláudio, é bom que as pessoas se antenem a isso, eles têm que procurar o Detran para poder fazer o bloqueio, né, dessas taxas que serão cobradas. Porque senão vem IPVA, vem um licenciamento, vem tudo em nome dessa pessoa e ela fica endividada até sem saber. Então é bom que as pessoas se antenem para esse assunto também. Já não era sem tempo, né? Eu acho que já passou da hora de fazer isso. Então isso quer dizer que agora a gente vai circular por Goiânia e Aparecida. Não vai ver carcaça mais na rua. Esperamos que não. Estamos fazendo esse trabalho aí, em breve podemos estar com a cidade melhor, né?